Sargento, é com você. Listo. A missão é a seguinte. A fábrica precisa de eletricidade, mas as portas da sala de energia estão sendo mantidas fechadas pelos geradores reservas. Aceito a missão, sargento. Sua lente de RA vai te direcionar. Não vai demorar pra Gabriela mandar mais soldados da Mão Negra atrás da gente. Temos que pegar essas armas, e rápido. Se não se importa...